Pessoal, chegando aqui na rodoviária de Pedralva, né? Vocês viram aí o motorista Cristiano Machado, né? Na rodagem aí. Motorista muito bom, né? Serve de exemplo aí para muitos motoristas. E chegando agora na rodoviária de Pedralva, beleza? E aí, pessoal, esse é o nosso amigo Cristiano, né, o piloto da 3260. Ô, Cristiano, dá um alô pro pessoal aí. E aí, gente, beleza? Manda um abraço pros motores de ônibus aí, pros caminhoneiros. Ô, pra todo mundo. Pra todo mundo da rodagem aí, né? Com certeza. Bom. É nóis, cara. Beleza? Com certeza. Tô num carro aqui. É um Scania, né? É um Scania, fiz uma colinha aqui pra não esquecer. É um Scania K420B, né? 6x2, 2010. É um Marco Polo Viaggio, né? 900, né? Modelo 2011. É um carrinho aí muito bom, tem muita força, né? Esses morros que tem por aí não dá trabalho não, viu? Vou mostrar aqui a traseira dele aqui pra vocês verem. Estamos aqui na rodoviária de Pedralva, né? Enquanto o pessoal tá desceu lá, foi no banheiro, tá destacando as passagens ali. Aí eu tô aqui na rodoviária de Pedralva. Beleza? Aproveitar aqui o espacinho na rodoviária, né? Que fica parado um pouquinho aqui, ó. Aí aproveita e faz um pequeno vídeo, né? Pra mostrar aí a rodoviária, né? Arrumadinho, já tá chegando outro carro ali, ó. Chegando outro carro aí, encostando ali. O nosso amigo é Helder, é o 3160, é um Volvo, né? B9, tá indo pra São Lourenço, tá de Bar São Lourenço. E esse aqui que a gente tá aqui, tá indo de São Lourenço pra Pouso Alegre. Beleza? O motorista que tá lá na rodagem é o Cristiano. Beleza, pessoal? Depois a gente fala mais aí. Então, pessoal, saindo aqui da rodoviária de Pedralva, né? Descendo a rua aqui pra pegar a pista lá embaixo, né? E aqui, graças a Deus, igual foi feito um serviço muito bom aqui. É, asfaltou essa descida, né? Antigamente era só calçada, né? Era calçada pedra, né? Mas infelizmente não aguentava muito não. E agora fez esse serviço de asfalto aí. Vocês podem ver aí, né? Então ficou bacana. Gostei. Fizeram dois quebra-mola aqui, ó, na descida. Mas com razão, né? Porque senão o pessoal tem uns que abusam, né? Desce meio chutado, então é perigoso, né? Então ficou muito bom essa rua aqui. Eu acredito que não vai dar problema mais não. Acredito que se cuidar direitinho, sempre tá cuidando, não vai ter problema. Né, Cristiano? Era muito ruim a subida aqui, né? Era muito triste. Muito buraco, muito ruim mesmo. Agora melhorou bastante. 100% agora, com certeza. Fizeram um ótimo serviço aqui.